Se a marca da besta é a falsificação de algo que Deus deu, então eu tenho que descobrir qual é esse algo que Deus deu, aí eu saberei o que é a marca da besta. Satanás é o maior imitador de Deus no Apocalipse, mas deixa eu explicar a imitação que o diabo faz de Deus. Não é uma imitação de Deus, como Jesus falou: sejam perfeitos, como perfeito é o Pai de vocês que está no céu. Essa imitação que o diabo faz de Deus e do Cordeiro, do Messias, é uma imitação barata, é uma paródia, é uma imitação similar àquela bolsa falsificada que está na 25 de março sendo vendida lá na banca e que traz a marca lá Gucci, Louis Vuitton. Ela tem toda a aparência da bolsa original que é vendida lá nos Estados Unidos ou na Europa. Ela tem toda a aparência. Só que ela não é verdadeira.